tabela da Série B pra vocês aí, ó. O Vasco tá em quinto. Cara, isso aqui, mano, é um bagulho que me irrita muito. Uma menina, não sei quem é uma menina, cara, quem é essa menina, botou no Twitter. Que se você botar, pô, sei lá, ó, Flamengo. Se eu botar Flamengo aqui no Twitter, aparece o escudo do Flamengo. Aparece o silicone, né? Clube de regatas do Flamengo. Flamengo, né? Flamengo. Se você botar Náutico, Náutico, Escudo Náutico, Quiesa, Clube Náutico Capibari, Náutico, Náutico, você clicou aqui, ó, Náutico, legal. Se você colocar aqui Botafogo, Botafogo, Fogo de Arregado Botafogo, né? Fogo zero, pá. Tá. Se você colocar Vasco da Gama, parece a porra do escudo que não é o escudo do Vasco, caralho. E se você clicar na porra do jogo, aparece o escudo do Vasco cortado, cara. Isso aqui é uma. É inacreditável, porra. Tomar no cu! Isso é... Isso é problema. Isso não é culpa do Google, não. É culpa do Vasco, porra. Alguém lá dentro tem que cobrar essa porra lá, cara. Caralho. Bagulho ridículo, porra. Isso aqui é. É do clube, pô. Isso que é ridículo, pô. É ridículo. Ridículo. Tem que botar o escudo do Vasco aqui, pô. Tirar essa merda daqui. Mas o que mais me irrita é essa merda de escudo cortado. Tá ligado? Eu sei que o Vasco, porra, é imenso, gigantesco. Não cabe aqui nas medidas do Google. Beleza. Isso todo mundo sabe. Agora. Dá um jeito, porra. Dá um jeito, caralho. Tem que caber. Ah, é o gigante. Foda-se, porra. Foda-se que é gigante. Tem que caber. Tá ligado? Tem que caber. Altera as coisas para caber. Beleza? Tabela. Tá ah, tabela tá lá, tá tabela lá. Náutico líder 24. Curitiba vice líder 20. Essa história que o Náutico disparou? Disparou dos lá de trás, porque o Curitiba. O Curitiba quando eu falo Curitiba, os caras reclamam. Eu sou carioca, pô, eu falo Curitiba, mas o Coritiba tá pertinho, cara. Tá pertinho. É... Sampaio 18, CRB 17, ou o Vasco 16? Olha o Vasco, cara. Acho que se meteu aqui no meio. Acho que se meteu aqui. Do nada o Vasco. Tá aqui no meio da brincadeira. Os próximos dois jogos do Vasco são contra Coritiba e depois Náutico. Sim. Vamos ver se o Sampaio consegue passar, né? Porque são duas vitórias para o gigante: Goiás, Guarani, Operário, Brusque, Botafogo de Futebol e Regatas, Vila Nova, Havaí, Cruzeiro Cabeludo, Confiança, CSA, Vitória, Ponte Preta, Brasília e Pelutas, Londrina e Remo. Oh, o Remo tá mal, hein? Vamos ver como é que eu falei que ia ficar a Série B e como é que, como é que tá. Ó. Felizmente. Vasco, Havaí, Cruzeiro e Curitiba. Já tá tudo errado. Cruzeiro, Cruzeiro, Havaí tá na merda, o Curitiba tá aqui e o Vasco tá aqui. Mas lá embaixo eu acho que eu fui bem. Confiança, Brasil de Pelotas, Vila Nova, Londrina e Vitória. E Remo. Ó. Acho que tá aqui pra 14, estou na briga. Ó, o peidinho ó, Remo Londrina, vazio de pelotas, ponte preta, vitória. Confiança. Ah. Não errei muito, não, pô. Não errei pra caralho. Mas ainda falta muito campeonato. Goiás. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. O Goiás tá em sétimo, tá? Hum. Pecado, hein? E o Brusque, hein? Disparou. Pô, isso aqui também, ó. A diretoria do Brusque tem que, tem que ver isso aqui. Não pode. O time tá. Não pode. O time tá sem escudo, pô. Tá ligado? Porra, tem que cobrar lá, mano. Isso é uma linha de mudar, cara. Isso é uma linha de mudar, uma linha de mudar.